Olá, boa noite. 13 de julho, a partir de agora, a segunda edição do Cidade em Foco está no ar. As principais notícias da cidade e de toda a região você acompanha comigo e com o Adi Santos. Põe a imagem aí do rapaz que está desaparecido. Nós postamos, inclusive...